Can you tell me where to start? Esteja bem, a sua família também, a gente por aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. Sabadão por aqui hoje, gente, já tô aqui na parte da tarde de sábado, mas de manhã, gente, tava sol, tava calor, agora o tempo nublou e tá começando aquela chuvinha, deu até uma esfriadinha, então tá uma tarde de sábado muito gostosa, porque sábado é um dia que a gente tira, né, pra ficar assim mais sossegado, então é gostoso quando tem aquela chuvinha, né? E, gente, esse vídeo vai aí pra vocês provavelmente na segunda-feira, então quero desejar aí uma semana muito abençoada pra todos vocês. Que Deus abençoe aí essa nova semana que se inicia. Gente, olha, eu vou fazer aqui chocotone, gente. Chocotone, panetone, é uma massa base que vocês podem usar tanto pro chocotone quanto pro panetone. Vou fazer também uma sobremesa, porque como nós estamos aqui, né, sábado, final de semana, é gostoso fazer aquela sobremesa para comer aí junto com a família no final de semana. Eu vou tô querendo fazer aqui, gente, uma sobremesa que chama Espera Marido ou Espera Visita. Cada região, cada pessoal chama de um jeito. E eu vou gravar aqui essas duas receitinhas que eu vou fazer para vocês. Faz dias que eu tô querendo fazer aí o chocotone, mas acaba que durante a semana a gente tem bastante coisas pra cuidar, né? Aí hoje, sábado à tarde, tudo tranquilo, já cuidei de tudo que tinha que cuidar aqui, almoçamos, cozinha já arrumada. Então eu falei, com essa chuvinha, esse tempinho gostoso, vou fazer lá os chocotones e vou gravar a receitinha com o pessoal. Eu espero muito que vocês gostem, tá bom? E é aquela receitinha também que vocês já podem usar aí pro Natal, gente, né? Uma receitinhas aí de Natal. As duas receitas, tanto a sobremesa quanto o panetone ou o chocotone, que vocês podem escolher com qual recheio vocês vão fazer, serve aí pra tá colocando na mesa de Natal, porque quem que não gosta aí de um panetone, um chocotone, né, na mesa de Natal, aquela sobremesa gostosa, e é muito mais gostoso quando a gente mesmo consegue fazer, porque a família vai comer, a família pega lá e fala assim, nossa, olha, foi você que fez. E com certeza que fica muito mais gostoso, porque a gente faz com todo o amor para nossa família. Então tudo que a gente faz ali com amor se torna muito mais gostoso, não é mesmo? Então é isso, gente. Eu vou começar aqui. Hoje sábado, as meninas estão em casa, estão tranquilas agora também na parte da tarde. Então vamos participar um pouquinho daqui, um pouquinho dali. E vamos lá, gente, começar aqui as nossas receitinhas. E olha aí, gente, como que tá a nossa tarde aqui em Minas Gerais. Tardinha chuvosa. Não faz muito tempo que começou, sabe? Parte da manhã tava calor, tava sol. Sequei um varalzão ali de roupa, gente. Agora que veio essa chuvinha boa, né, Nath? É. Tudo bem, Nath? Tudo bem. Animada pra fazer uns chocotones? Sim. Ai, que delícia, né? Aí aqui também tá tudo cuidadinho já, gente? Sim. Só fazer essa receitinha mesmo. Aqui também tá a Ingrid e a Yasmin. E aí, meninas? Oi, gente. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Aqui, gente, nós já tava preparando os ingredientes, ó. Eu vou começar primeiro fazendo aqui a esponjinha da massa do chocotone. E depois, daí, essa esponjinha, ela tem que dar uma descansada. Daí, nós vamos fazer o pudim, né? É.
Então, gente, eu vou começar aqui fazendo a esponja da massa do nosso panetone. Aí, para fazer aqui a esponja, a gente vai usar 1,5 xícara de farinha. A xícara que eu estou usando aqui é equivalente a 200 ml. E 1 colher de sopa bem cheia de fermento biológico. Ou se vocês for usar o fermento biológico de sachê, é 1 sachê daquele, gente. Aí a gente mistura aqui o fermento com a farinha. E aqui a gente vai colocar 3/4 de xícara de água. Ó, gente, é 3 dedos aí da xícara. Vamos supor que a xícara dê 4 dedos, são 3 dedos da xícara. Geralmente os copos de medida aí tem marcado, são 3/4 de água morna, tá bom, gente? Não pode ser água nem fria e nem muito quente. Tem que ser água morninha para ativar aqui o fermento. Aí aqui a gente mistura. E daí a gente vai deixar essa esponjinha crescer, gente, por uns 30 minutos. Deixar ela descansando aqui durante uns 30 minutos em um local mais aquecidinho aí da sua casa. Se por acaso tiver meio frio, pode dar uma leve aquecidinha no forno, desliga o forno e coloca lá tampadinho dentro do forno, tá bom? Para descansar durante esses 30 minutos. Por que, gente, fazer essa esponjinha? Essa esponjinha, ela vai ajudar o nosso panetone a ficar mais macio, sabe? Então, por isso que a gente faz esse começo aqui, essa que a gente chama de esponja, né? Aí aqui, ó, é só dar uma misturadinha, gente. Não precisa estar misturando demais, não. Aí agora a gente já vai deixar descansar. Pega a tampa da bacia pra mim. Prontinho, gente. Agora é só a gente tampar aqui, ó. Se a vasilha de vocês não tiver tampa, coloca um guardanapo. Mas é bom se for uma vasilha com tampa pra ficar bem abafadinho. E é só levar para descansar durante 30 minutos, tá bom? E agora, enquanto dá o tempo de descanso lá da esponja do panetone, nós vamos fazer aqui o pudim. Aí, para fazer o pudim, a gente coloca, é bom que seja em uma panela mais grossa assim, 1 litro de leite e 2 gemas de ovo. Aí, a gema, a gente separa a gema da clara, tá bom? A clara a gente reserva. Porque esse pudim a gente vai fazer um suspiro para pôr em cima. Então, separa as claras da gema e guarda. A gema passa pela peneira para tirar aquela película dela. Pode começar a bater. Aí, aqui, junto com 1 litro de leite e 2 gemas de ovo, a gente vai colocar aqui 1 leite condensado. E já vai, mistura, tá bom? Antes de acender o fogo, mistura bem direitinho, igual a Nath tá misturando aqui, para dissolver bem os ingredientes, principalmente o amido de milho. E agora a gente vai colocar aqui 3 colheres de sopa generosa de amido de milho. Se tiver, gente, essência de baunilha, pode colocar 1 colherinha de chá de essência de baunilha aqui nesse creme também. Eu não tenho, porque o dia que eu fui fazer compra, eu não encontrei lá no mercado, sabe? Então, eu não vou colocar. Se vocês não tiver, também não precisa. Mas a essência, ela dá um saborzinho no creme. Aí, aqui, a Nath vai misturar direitinho até esses ingredientes ficarem todos bem misturados aqui, principalmente a maisena. Não pode ter gruminho aqui de maisena, amido de milho, a gente costumava falar maisena. Depois que tiver tudo bem diluído aqui, aí é só ligar o fogo, pode ser em fogo alto mesmo, enquanto não engrossar. Até engrossar, vai cozinhando em fogo alto e depois que engrossar, abaixa o fogo e continua cozinhando mais uns 5 minutinhos. E o creme ficou prontinho aqui. Olha isso, que coisa mais linda, que brilho. Aí, depois que ele engrossa, abaixa o fogo e continua cozinhando por mais uns 5 minutinhos para ele ficar bem cozido, não ficar aí com gosto de maisena. Agora, gente, nós gosta de esfriar o creme na mão, sabe? Nós coloca assim, ó, uma bacia com água,
traz a panela aqui para dentro dessa bacia com água e vai mexendo e trocando a água até o creme esfriar, porque isso vai fazer com que esse creme fique mais cremoso, com uma consistência melhor, além da sobremesa ficar pronta mais rápido, né? Pode também, se quiser, colocar um papel filme aqui em contato com esse creme e deixar ele esfriar naturalmente. Aí é a gosto de cada um. Mas esfriado assim, desse jeito que eu falei pra vocês, o resultado é bem melhor, tá bom? Enquanto as meninas esfriam ali o creme, eu vou começar a fazer aqui um suspiro que a gente vai colocar por cima desse pudim. Aí, gente, vou mostrar um truque aqui que foram algumas de vocês aí que me ensinaram e hoje eu fui fazer aqui, eu lembrei, meu açúcar refinado, gente, tinha acabado. Aí, gente, é só bater o açúcar no liquidificador. Ele fica, gente, super fininho. Quanto mais bate, mais fininho ele fica. Daí são 6 colheres de açúcar. 6 colheres de sopa de açúcar refinado, tá bom, gente? E se por acaso vocês não tiver o açúcar refinado, vocês batem no liquidificador aqui, igual eu fiz. É só colocar o açúcar, gente, e bater. Não precisa pôr nada junto. Aí, numa batedeira, a gente vai colocar aqui as 2 claras que a gente tirou lá das gemas que a gente fez o creme. Uma pitadinha, gente, ó. Uma pontinha de dedo assim, ó, uma pitadinha de sal e as 6 colheres de açúcar. Daí, a gente vai ligar aqui a batedeira e conforme for batendo aqui essas claras, a gente vai jogando o açúcar devagarinho, tá bom? Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yes. Creme frio aqui já, gente. Olha aí que coisa mais linda. Olha a consistência desse creme. Daí, gente, é o seguinte. Essa sobremesa, vocês têm 2 opções aí de fundo pra ela. Aqui eu coloquei 1 latinha de ameixa, gente. Com calda e tudo. Sabe aquela latinha de ameixa que a gente compra no supermercado? Tira a semente da ameixa, pica ela em pedacinhos e espalha no fundo da forma com a caldinha que vem e tudo. Fica uma delícia. A outra opção, gente, é vocês colocar aí açúcar queimado, tá bom? Faz uma calda de açúcar, sabe aquela calda de pudim normal? Faz uma calda daquela lá e coloca aqui no fundo. Fica gostoso também. Daí é a critério de cada um. Aí agora a gente vem colocando aqui o creme por cima aqui das ameixas. Já espalhei o creme aqui, agora a gente vai colocar aqui o suspiro. O suspiro, gente, é só bater até ele pegar consistência. Vai batendo, acrescentando o açúcar e depois continua batendo até ele ficar consistente. Aí agora a gente espalha aqui por cima. A forma, vocês podem fazer em qualquer forma aí. Pode ser aquela forma normal de pudim, tá bom? Só que tem que ser uma forma que possa levar ao forno. Porque esse suspiro de cima aqui, a gente tem que levar ele no forno pra ele dar, né? Pra ele assar, né? E aqui a gente espalha o suspiro. Faz uma camadinha aqui de suspiro em cima do creme.
Já espalhei todo o suspiro aqui e agora a gente vai levar pro forno para assar esse suspiro aqui de cima. Leva pro forno até esse suspiro ficar levemente douradinho, tá bom? E olha que coisa mais linda as camadas dele aqui. Pessoal, olha, aqui no meu forno foi uns 10 minutinhos para dar o ponto aqui do suspiro. E olha isso, gente, que coisa mais linda, ó. Ele já ficou douradinho, assim ele já tá bom. Aí a gente já pode tirar. Vamos deixar ele esfriar para levar para a geladeira. Olha aí que coisa mais linda que fica, douradinho, douradinho. E aqui as camadas ficam bem bonitas também. Aí é só deixar esfriar, gente. Agora eu vou voltar lá para continuar o panetone. Voltando aqui pro panetone agora, olha aí a esponja, que coisa mais linda. Já aqui já tá no ponto certinho, ó. Ela fica grudentinha, é assim mesmo. Agora a gente vai continuar colocando aqui o restante dos ingredientes. O restante dos ingredientes da massa. Meia xícara de açúcar. Aí aqui a gente vai colocar também, ó, uma colher dessas de chá. Rasinha de sal, ó. 3 colheres de sopa de manteiga ou margarina. Um quarto de xícara de água. Água morna, tá bom? Uma colher de sopa de mel. E aqui, gente, uma colher de sopa de essência de panetone, que é o que vai dar aquele cheirinho maravilhoso e também um saborzinho aí no nosso panetone. Ó, uma colher de sopa, vai pingando aqui até ela querer derramar a quantidade, tá bom? Essa essência de panetone a gente encontra em casa de festa, tá bom? Alguns supermercados têm também, mas não são todos. Aqui nos supermercados da minha cidade não tem, só nas casas de festa mesmo, sabe? Aquelas casas onde vende coisa pra festa, então. Aí aqui, gente, a gente tem 4 xícaras e meia de farinha. Só que a farinha a gente tem que ir colocando e vendo o ponto. Não pode colocar tudo de uma vez, tá bom? Então a gente vai colocar um pouco aqui já de farinha pra gente começar a misturar aqui a massa. E nesse momento, gente, por causa dessa essência, já levanta aquele cheirinho maravilhoso, né, Ingrid? Com certeza. Nossa, gente, chega a dar água na boca. O cheirinho dessa essência, sabe aquele cheirinho de panetone? E a hora que essa massa tá assando, então? O cheiro maravilhoso que fica na casa. Daí agora, eu já dei uma misturada de farinha aqui. E agora a gente vai acrescentar aqui 4 gemas de ovo, gente. São só as gemas, tá bom? Não são as claras junto, não. São 4 gemas. Aí aqui agora a gente vai incorporar essas gemas aqui na massa. Agora, gente, eu já passei a massa aqui para a bancada e as gemas de ovo, gente, vocês não deixam a massa ficar muito dura para vocês colocar não, tá bom? Vocês colocam um pouquinho de farinha, dá uma misturada na massa e já coloca as gemas. Não pode deixar a massa ficar dura para depois colocar, tá bom? É enquanto a massa ainda tá molenguinha, bem molenguinha. Aí aqui agora, gente, a gente vai sovar essa massa. A gente vai sovando ela
Conforme ela for pedindo farinha, a gente vai colocando, tá bom? Mas não pode colocar muita farinha também, de maneira que essa massa fique muito ressecada, tá bom? Aí, ó, das 4 xícaras que eu coloquei, eu já usei aqui umas 3 xícaras, mais um pouquinho de 3 xícaras, mas eu acredito que enquanto eu for sovando aqui, ela ainda vai pedir mais um pouco de massa, mais um pouco de farinha. E lembrando que a sova da massa é importante para que a massa fique bem macia, né? A maciez aí do panetone vai depender da sova, então tem que sovar bem sovadinho, de 10 a 15 minutos aí sovando aqui a massa. I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. E a massa aqui, gente, já deu o ponto de sova, aí a gente sova ela até a gente sentir ela bem macia, elástica nas mãos, e ela chega até a querer fazer bolinhas. Esse é o ponto aí de sova dela. Agora a gente vai abrir ela aqui pra gente acrescentar aqui as gotinhas de chocolate. Eu vou fazer só o chocotone mesmo hoje. Mas vocês podem usar aí a massa para fazer, né, o que vocês quiserem. Chocotone, panetone. Aí aqui a gente dá uma abridinha nela. Só para colocar mesmo aqui as gotas de chocolate. As minhas gotas de chocolate aqui, gente, elas eram grandonas. Então a gente cortou ao meio, ó. Porque eram umas gotonas mais grandes. Nós não achamos das menorzinhas, sabe? Então nós compramos essas maiores mesmo e nós cortamos. Pode ser, gente, uma xícara e meia de gota de chocolate que eu tô usando aqui. E daí agora a gente vai dar mais uma sovada aqui na massa pra misturar aqui o chocolate, né? Incorporar aqui os chocolates até a gente ver que tá bem misturadinho. E a mesma coisa é se for usar aí as frutinhas. Daí coloca as frutinhas e vai dando mais uma sovada nele para misturar bem. Com o chocolate misturado aqui na massa, agora a gente vai dividir essa massa aqui em dois, que aqui a gente vai fazer dois panetones. Aí aqui eu vou colocar pasta nessas forminhas, ó. A forminha própria para panetone a gente também acha aí na casa de festa, tá bom? E essas forminhas aqui elas são de 500 gramas, mas pode, né, colocar, fazer aí do tamanho que preferir. Só que daí, se for menor, tipo, se for de 250 gramas, aí vocês vão dividir a massa em 4, tá bom? Em 4 partes. Aí, aqui, agora, a gente dá uma boleadinha, ó. Dá uma boleadinha, assim, na massa. E vamos levar aqui pra dentro da forminha. As gotinhas de chocolate, elas dão umas escapadinhas mesmo, mas é normal. Aí aqui tá prontinho, ó. Agora é só a gente deixar crescer. Aí a mesma coisa a gente faz aqui com a outra parte.
Boleia direitinho. E depois que tiver bem boleadinho, leva pra forminha. Aí aqui, gente, a gente vai deixar crescer agora até dobrar de volume, tá bom? Até quase encher aqui essa forminha. Pra daí a gente tá levando pro forno. É aquele mesmo esquema. Pode dar uma pré-aquecida no forno pra colocar, né? Pré-aquece, desliga o forno, coloca lá no forno morninho. Podemos jogar um guardanapo limpinho aqui por cima pra dar uma abafadinha e esperar crescer, gente. Gente, ó, daí enquanto a massa do panetone cresce, a sobremesa já esfriou, eu já levei pra geladeira. Depois que a sobremesa estiver fria, daí a gente leva pra geladeira, tá bom? E olha, gente, essa tardinha, gente, que coisa mais linda. Depois de ter chovido muito, gente, apareceu o sol, tá um chuvisquinho, sabe? Brilhando aí as gotinhas de chuva, né? No sol. E aqui, gente, saiu o arco-íris, que é a coisa mais linda, gente. Tá o arco-íris ali. Olha lá, gente. Dá pra ver direitinho. Achei até que não ia aparecer direito no vídeo, mas olha lá. Que lindo. Toda vez, gente, que dá sol e chuva assim, aparece o arco-íris bem nesse lugarzinho aí, sabe? É nesse mesmo lugarzinho que aparece. Olha que lindo. Muito bonito, né? E agora os panetones já estão crescidinhos aqui, gente. Olha isso, que belezura! Que coisa mais linda essa massa com esses pedacinhos de chocolate. Nem não vai ficar bom não, gente. Olha isso. Olha como cresceu. É uma maravilha para crescer essa massa. E fica bem fofinha depois de assada, sabe? Aí agora eu já tô ali com o meu forno pré-aquecido. E nesse ponto aqui que ele encheu a forminha, aí a gente já leva ele pro forno para assar. Aí a gente assa ali, eu vou assar ali, gente, a 180 graus. Não pode assar no forno em temperatura muito alta, porque como ele é altinho, então ele tem que assar direitinho por dentro. Então, é 180 graus, né? Se vocês for assar aí em forno que tem regulagem, eu vou assar ali no forno elétrico hoje, então tem a regulagem, até eles ficarem bem douradinhos aí por cima. Então, ó, bora levar essas lindezas pro forno. Aí eu vou assar aqui, ó, no forno elétrico hoje. Aí vou colocar eles aqui, ó, pra irem assando. E teve alguém aí que me perguntou e me pediu pra me falar sobre o forno elétrico. Esse forno elétrico, gente, ele é da Fischer, ó. Ele é da marca Fischer, é uma marca muito boa, gente. Esse daqui, ele é novo, sabe? Mas eu tinha um outro, gente, que aguentou 16 anos. Esse daqui faz pouco tempo que eu comprei, porque como o outro estragou, então eu comprei, né, um novo, porque é bom pra quando a gente não tá com fogão a lenha aceso. E eu gosto bastante dele. Ele tem aqui, ó, as temperaturas direitinho aqui, aí aqui no caso eu coloquei para esquentar mais um pouquinho de 180, mas agora que vai assar eu já vou deixar no 180. Eu coloquei mais um pouquinho enquanto estava esquentando, só para dar uma esquentadinha mais rápido. Aí ele tem desde os 50 até 320 graus aqui a temperatura. Aí aqui é o timer dele, ó, a quantidade de tempo, né? Aqui a gente programa a quantidade de tempo. No caso meu aqui, eu coloquei aqui, não, tá no 60, né? Mas é porque eu não tenho costume de assar aqui no timer, gente. No caso, não vai tudo isso para assar aqui o panetone. Eu só venho aqui e viro, sabe? Esse botãozinho, eu não tenho costume de colocar o tempo, porque eu gosto mais de estar olhando mesmo, sabe? E aqui tem, ó, aquecimento inferior e aquecimento superior. No caso, para assar aqui o panetone, gente, para esquentar o forno, eu gosto de colocar os dois
ligar as duas resistências. Aí, depois que eu coloco o panetone ali, eu deixo a resistência de cima, né? Que é o dourador, que o pessoal costuma falar aí. Eu deixo ela ligada aqui mais um pouquinho, sabe? Mais, tipo assim, uns 3 minutinhos. E depois eu venho e desligo dela e deixo assando só no inferior. Eu gosto de fazer assim porque eu acho que dá, tipo, uma... Sabe, assim, uma, como que fala? Uma velocidade, assim, na temperatura. Dá uma, sabe, assim, um tchan, sabe? Pra assar o que tá assando ali. E daí, aqui, a gente tem a luz, ó. Pra gente ver, né, o que tá lá dentro. Olha aí, os panetones crescendo mais ainda. Aí, aqui, agora, nesse momento, ó, eu já vou desligar a resistência de cima. Vou deixar só a de baixo. É só pra dar uma turbinada mesmo na temperatura que eu faço isso, sabe? Olha aí. Como estão crescendo. A gente põe no forno, eles crescem mais ainda. É assim mesmo. E daí aqui eu vou deixar só no aquecimento inferior, né? Aqui no 180 graus. E esse forno, se eu não me engano, eu tenho quase certeza que ele é de 40 litros. É grande, mas eu vou deixar marcadinho lá nos produtos para vocês, vai aparecer logo no início do vídeo e fica marcado também na descrição. Daí eu vou achar ele direitinho, daí lá dá para vocês ver direitinho ele, a quantidade de litros, mas se eu não me engano é 40 litros. Eu acho que ele é o maior que tem. E é bom que seja grande, gente, porque daí cabe forma maior, né? Se for poucos litros, é sempre bom vocês olharem se vocês forem comprar. É olhar a quantidade de litros que é aí o forno, porque se ele for poucos litros, ele é pequenininho. Aí você vai colocar uma forma ali, só vai caber uma forma pequenininha. E esse de 40 litros, ele cabe uma forma grande. Eu tenho uma forma bem grandona ali, que eu asso aqui e ela cabe direitinho. Então é isso, ó. Ele tem, né, a resistência de cima, que dá aquela dourada nas coisas, na carne, assim... E é uma beleza, eu gosto bastante dele. E olha lá o panetone. Agora já cresceu mais ainda. Chocotone, né? Não é panetone. Olha isso, que lindos. Então agora é só aguardar, né? Aguardar eles ficarem assadinhos aí. Aqui os panetones já assadinhos. Olha isso. Que coisa mais linda, que delícia. Essa massa, gente, ela cresce, que é uma maravilha. Aí eu desliguei o forno e deixei ali dentro mesmo, sabe, do forno. Eu não tirei assim que eu desliguei o forno, não. Eu desliguei e deixei eles ali, agora eles já estão morninhos aqui, sabe? Já deu uma boa mornada. E daí, gente, super cresce, olha isso, que coisa mais linda. Só que eles entortaram. Eu não sei se... ficaram torto aqui na forma, ou se a gente tem que fazer alguma coisa pra ele não entortar. Porque sempre que eu faço, gente, eles entortam mesmo. Esse daqui entortou menos, ó. Tá vendo? Esse daqui ele entortou mais pouco. E esse daqui entortou mais. Mas, isso é só detalhe, gente. Porque muito fofinho, muito gostoso. Aí eu vou deixar eles ficarem bem friozinhos pra me cortar, pra me abrir aqui, pra vocês verem por dentro, pra vocês verem que delícia de chocotone que fica. Agora, gente, o panetone aqui já esfriou. Nós já estamos aqui, gente, na hora da sobremesa. E eu vou abrir aqui pra vocês verem. Olha aí o nosso chocotone, né? Não é panetone, é chocotone. Que coisa mais linda que fica, gente, ó. Super fofinho aqui. Eu vou abrir aqui. Vou mostrar ali pra vocês também o resultado da sobremesa. Só que daí, uns querem comer chocotone, outros, né, estão com vontade de comer a sobremesa. Então, eu vou partir os dois aqui pra vocês verem, gente. Também, né, pra mostrar pra vocês aí o resultado. Olha isso, gente. Que coisa mais linda. Esse chocotone caseiro, ó. Super fofinho, gente. E super delicioso, super cheiroso, fácil de fazer, né? Isso daqui não tem segredo nenhum pra fazer, gente. Olha isso. Dá pra fazer até pra vender aí. O pessoal vai gostar. Aí, agora, a sobremesa ali também.
Meu marido vai tirar aí uma beiradinha para vocês verem o resultado da sobremesa. Essa caldinha aí, ó, é a caldinha da ameixa. Olha isso, gente. Que delícia também a sobremesa. Tudo aí que dá para vocês fazer pro Natal da família. Tenho certeza que todo mundo vai gostar, né? Olha essas ameixas junto. E pode fazer com a caldinha, né? Com caramelo de pudim também, que vai ficar gostoso também. Depende do gosto de cada um. E o panetone, eu tenho certeza que vocês vão surpreender aí a família, a criançada que gosta daquele panetone de chocotone, né? Com chocolate. E se fizer com frutinhas também fica delicioso, gente. Be you and me. Por aqui agora, gente. Eu vou voltando aqui para dar um tchau para vocês, mandar aqui os abraços de hoje. E ainda sobre lá o chocotone, gente, quando vocês tirar do forno, vocês podem passar lá uma manteiga, pincelar lá uma manteiga por cima dele, ainda quente, porque ele já é macio, vai ficar mais macio ainda. E assim que esfriar, gente, vocês guardam dentro de um saquinho plástico, pode ser saquinho de supermercado mesmo. E fecha bem ali a boca do saquinho, que isso vai manter ele macio por mais tempo. Se deixar ele ao ar livre, ele resseca mais rápido, tá bom? E, gente, então, muito obrigada aí a você que esteve aqui nesse vídeo comigo. Muito obrigada a você que assistiu. E eu vou aqui, gente, mandar os abraços de hoje. Hoje eu tenho um bocado de abraço anotado aqui, então vamos lá. Os abraços aqui de hoje vão aí para a Andréia Delgado e a filha Liz, que assiste a gente. Abraço grande. Abraço também para a Valdice, que sempre está aí assistindo a gente. Abraço para a Valdice. Abraços aqui também para a Neide Aparecida, a Angelina, a Isabel e a Adriana. Abraço para todas vocês. Abraços também para a Clarice, ela é lá de Colatina, no Espírito Santo. Abraços aqui para Denise, ela é lá de Campo Belo, Minas Gerais. Abraços para Joselene, ela é lá da Bahia. Abraços aqui para o Gilberto e a Maria das Graças, que completaram 45 anos de casados, agora no dia 26 que passou. Então, abraços aí para o casal, que Deus abençoe muito a união de vocês. E continue abençoando aí essa união e toda a família por muitos e muitos anos. A família é a base de tudo na nossa vida, né, gente? Então, que Deus abençoe grandemente. E um grande abraço aí para toda a família de vocês. Eles são lá de Nova Iguaçu, no Rio de Janeiro. Abraços aqui também para Rose, ela é lá de Santo André. Abraços aqui para Silvânia, ela é lá de Tacaimbo, no Pernambuco. Abraços aqui também para Maria José e a mãe Isidora. Abraços aqui para Rosinete e os netinhos Maria Flor e Arthur Miguel. Abraços também para Eliana Ribeiro, ela é lá de São João da Boa Vista. Abraços para Luana e a família, eles são lá de Vilhena, em Rondônia. Abraços aqui para Cassilane, o esposo Diego e as filhas Maria Eduarda e Mariana.
Abraço aí para toda a família que assiste a gente. Abraços também para Selma Ortiz, que assiste aí a gente. Abraços aqui para Deliane. E abraços aí também para a cidade de São Valério, no Tocantins, que assiste a gente. Abraços aqui também para Camila, ela é lá de Pouso Alegre. Abraços para Marisa, de São Paulo. Abraços aí para Marileide e o esposo Juvenal, que gostam de assistir a gente. Eles são lá de Jequié, na Bahia. Abraços aqui. É assim, gente, lá no em cima, lá na conta, sabe, que fez o comentário, tava escrito Alves. Só que ela não me deixou o nome dela e ela me pediu para mandar abraços aí para a netinha dela, a Melissa. Então, abraços aí para a netinha Melissa e também para quem me pediu aí para mandar um abraço para a Melissa. Abraço para vocês, para toda a família. Abraços aqui também para outra pessoa que eu não consegui entender o nome, mas ela me pediu para mandar abraços aí para a filha Luciana. Então, se você tá vendo aí, você sabe que é você. E lá na onde, no que ela deixou escrito o nome, estava escrito Enha. Tava um H e um E, um N, um H e um A. Enha. Mas acredito que saiu errado, né? Porque o corretor lá acaba que confunde mesmo as palavras. Então, abraços aí para a filha dela, Luciana, e para você também. Se você estiver assistindo, você vai saber que é você. E abraços aqui também para a Geice e os filhos, Sofia, Alice e Lucas. Eles são lá de Mirassol, São Paulo. Então é isso, gente. Um abraço grande, um abraço carinhoso para todos vocês. Fiquem todos com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente!